3, 2, 1. Aí, ó. Vem cá, meu amor, como é que você tá? Tudo bem? Não quero me pedir. Você vai assistir o show bem no cantinho aqui, hein? Até acabar, tá bom? Chega a mulher pra dançar. Agora é o quê? Tirar essa dor dentro do meu coração.